Mano, ele tá vomitando de verdade. Não, Luquinhas. Gente, ele vomitou quando a última coisa. Lucas! Lucas! Tá tudo bem, Lucas? Gente, eu vomito. Oi, gente! Vinda mais um vídeo novo. Gente, ó, a gente tá hoje com uma convidada super especial, uma menininha tão bonitinha. Bom, a nossa convidada de hoje é... Não, pera. Só depois da vinhetinha. Antes de curtir, compartilhar, isso, seguir. Também. Quem quiser tornar membro do canal, entra lá, torna membro. Para de ser mão de vaca. R$7,00 só. R$7,00 não compra nem papel higiênico. E ó, aí vai ter promoção, um monte de coisa. Vai ter várias coisas mas só para os membros. Ela fala assim, ah, estão escolhendo só os membros. Porque são pessoas que não são mão de vaca. R$7,00 não é nada. R$7,00 não ajuda nem então, no Teleton. No vídeo não esquece o quê? Vinhetinha! Give me the song that keeps rolling on along until the break of dawn. Voltamos! Vamos lá, a gente revelou quem tá participando aqui junto com a gente. 1, 2, 3 e já! Oi, gente! Oi! Luquinhas é nosso amigo e co-produtor, que agora ele tá querendo virar nosso produtor. Já deu uma rasteira na linha, jogou lá longe. Detalhe, ele é aquele tipo de pessoa que assim, ó, Luquinhas, vamos gravar 3 vídeos hoje. Ele tava toda hora, ó, já tá horas, ó, não vai dar tempo, ó, não sei. Então, tipo, ele é muito bom com o produtor. A gente tá gravando vídeo, a gente também tá desesperado que a gente vai assistir o quê? Pokémon. Bom, mas antes, ó, gente, adiciona o Luquinhas lá no Instagram, é o... Qual que é o seu Instagram? Tote Coutinho vai ficar aqui embaixo. O Bruno vai colocar, eu adoro quando tem que pôr coisa. Adiciona a gente também nas nossas redes sociais. Na verdade, vai ficar o do Rafa aqui, o do Lucas aqui e o meu aqui, tá? Ah, gente, só um recado, olha. Tá rolando lá no meu Instagram um sorteio de um ar-condicionado portátil pela Tageiro. Então entra lá, marca, segue as regras lá, marca os amiguinhos, curte, faz tudo lá e participa. O sorteio é dia 2, vai ser numa live aqui no YouTube. Gente, ó, o vídeo de hoje é um vídeo que eu gosto muito de fazer. Por quê? Porque eu gosto um pouco de comer doce, vocês sabem disso. E aí eu e o Luquinhas teve essa maravilhosa ideia, porque ele também gosta pouco de comer doce junto comigo. As formigas. E aí o que a gente vai fazer? A gente vai provar hoje uns doces estranhos que a gente nunca provou aqui no Brasil mesmo, tá? Porque a gente foi no shopping aqui perto de casa e a gente deu lá no quiosque lá o que a gente ainda não tinha comido. Isso. A nossa produção vai dando os doces aqui e vai ser tipo um Masterchef. Isso. Então vai ser tipo assim, eu vou provar, Luquinhas vai provar, Bruno vai provar, a gente vai entrar num senso e vai falar se foi aprovado ou reprovado. Isso. Né? Então vamos lá. Sim. Produção, nosso primeiro doce é... Muito bem, você viu que eficiente. Gente, é uma mochila que caiu. Gente, aí. É um Choco Push Pop, vem com um chapéuzinho country e vem com o Bruninho desenhado aqui. A gente não sabe quanto foi, porque a gente comprou tudo junto. Mas não precisava o cara não, a compra inteira deu quanto? R$38,00. R$38,00 e a gente comprou um monte de coisa, tá? De doce. Será que tem que essas crianças dão prejuízo? Ah, não, acho que tem. Você tira o chapéu. Que lindo. É, tá com a cara boa não, tem um negócio aqui, ó. Não. Aí você aperta aqui, sai um cabelinho. Eu vou morder assim. Mostra lá o bugozinho, tá? Uma bugozinho aqui saindo. Eu vou coisar mais assim pra coisar pra não lamber o negócio, só pra eu morder. É bom, aí tem. Número 1 já foi, vai. Não dá, não, tá indo, não faz tanto, cara. Espera. Eu odiei. Eu gostei muito. Gente, é tipo um brigadeiro com muito açúcar. Pra mim, no começo, não gostei, no final. Eu não gostei. Mas eu gostei. Eu não gostei, eu achei ruim, bem vagabundo o chocolate. Mas quem gosta de muito doce vai gostar. Muito bom, eu gostei. Como os dois gostaram, foi aprovado. Pronto. Próximo. Vamos lá, produção. Próximo. Muito bem. Adorei a produção. Vocês viram as unhas do Fred Krueger na produção. Esse aqui é aquele Deep Louco explosivo. O que será que deve ser? Deep Louco explosivo. Não, o que será? Deep Louco explosivo. Melancia, de melancia. Ai, você não mostrou lá, né? Ai, não mostrei já. Gente, é isso aqui, ó. A embalagem ela era assim. Aí o tio Rafa já fez isso aqui pra já adiantar o processo. Tem esse aqui. Pouquinha. Ah, tem que deixa uma... molhar. Não. Vai ser meio estranho chupar esse pirulito, mas tá bom, vamos lá. Deixa molhar. Molha você. Tem que dar uma chave, tem que chupar, né? Como é que vai essa boca do chocolate? Não dá pra assistir essa boca aqui, ó. Ele explode na boca? Explode. Não é pra dar pra... Não falei nada. Nota. Eu fiz Não dá pra ouvir não. O microfone não é da NASA não, essa câmera. Dá sim. Depois vai lá perto, vai lá, corre. Corre. Que delícia. Não é pra falar, tem que esperar.
É que eu não consegui provar. Você conseguiu sim, Bruno. Não consegui. Conseguiu. Não. Chega, você já não, provou. Tá vamos, não, chega, tem que dar nota. A gente... Deixa aqui que eu vou provar de novo depois. Eu também quero. Deixa eu relembrar aqui como é. Eu também quero relembrar. Vamos dar nota logo, que eu já quero dar nota. Ah, eu também só um pouco. Poxa, eu tô degustando, né? Muito bom. Muito bom. Ó, muito bom. O pirulito... É bom também. Não, o pirulito não é bom. O formato não, mas não. O pirulito é bom. Não é bom. É bom. É bom de melancia. Não é bom. Dá, me dá. Melancia é um negocinho aqui, ó. Não, também. Não. É sim. É. Agora, o negocinho que tá aqui dentro é muito bom. Bruno, não faz o que eu tô pensando que você ia fazer. Foi aprovado o Jeep Link Explosivo. Muito bom, de melancia. Produção... coquinho. Muito bem. Isso aqui... É uma... Mini bala sabor cola. É uma bala? Cola? Como é isso aqui? Calma que a gente já vai descobrir. Ai. Eu não. Ó, é esse negócio aqui. A gente nem sabe como é. Abridor de garrafa. Acho que deve... Ah, são mini bolinhas. Nossa. Mostra lá, mostra lá. É umas bolinhas, parece um cocô de rato. Aí. Como eu te exagerar, porque eu sou desastrado. Parece que tá do lado. Tem cheiro de coca. Tá. Opa. Que bom, né? Vou dar nota. É uma coisa que eu, tipo, não compraria. Mas não é ruim. Você achou ruim? Nossa, horrível! Você colocou um monte. Tem que engolir. Vai, não pode. Vai. Perde 50 pontos. É. É perfume. Vai ter que comer tudo. Se não engolir, vai ter que comer tudo. Vai. Não é tão ruim, você colocou muito. Ah. Você achou ruim? Nossa, horrível, Rafael. Não, não achei, não tão, achei ruim. Tão ruim. É gosto de perfume, gente. Já comeu perfume, louco? É verdade, tem gosto de perfume. Não, tá reprovado. Reprovado. Reprovado, você. Tá, reprovado. Vamos pro próximo. Produção. Ui. O que é isso? Gente, minha camiseta tá suja, sempre eu derrubei chocolate de fundir de chocolate. Isso aqui é uma bala líquida. Planeta Zumbis. É uma bala líquida sabor abacaxi. Meleca zumbi de chupar. Delícia. Chupar meleca de zumbi é embaçado. É isso aqui, vamos lá. Nossa produção. Não, arriba. Aí tá rápido. Aí tá querendo. Não, tem que tirar o negócio. É bem pra criança abrir isso aqui. Nossa, isso aqui não é pra criança. Isso não é pra criança, não. A few moments later. Que nojo. Mostra lá. Certeza que é pra comer? Ai, tá vazando. Come. Não vai acabar com tudo, hein? Não fala nada. Não vai, Luquinha. Vai, Luquinha. Foi bastante, perto um monte. Vai que engole logo. Nossa, isso é horrível. Gente, não deixa as crianças. Ai, o que é isso aí? Vamos brincar. Meleca de zumbi. Mãe, foi com bagulho. Nossa, é horrível, horrível. Aqui, ó, papel, eu gosto no papel. Não, aqui, não, ó. Não. Engole, tem que engolir. Engole. Só você no papel, tá? Vai. Vocês viram que as crianças adoram meleca de zumbi. Comprem pros seus filhos. Quando eles falarem que querem doces, vocês comprem meleca. Muito bom, né, Luquinhas? Então, pita de verdade. Ô, Luquinha, segura. Mano, ele tá com muita de verdade. Não, Luquinha. Gente, ele vomitou quando o chocolate. Lucas. Lucas. Tudo bem, Lucas? Gente, eu vomito. Lucas, para. Respira. Muito bom. Mano, você vomitou mesmo. Tá provado. O que você comeu, Lucas? Carne. Carne mesmo. Carne podre ainda. Nossa. Gente, não dei essa meleca pra filha. É instantâneo, eu não posso ver que eu vou vomitar. Não, chega, para. Não, engole. Não, relaxa. Cadê aquela toalha? Dá aquela toalha de novo. Nossa, que horrível. Isso aqui foi aprovado ou aprovado? Tira isso pra mim. Eu achei que você fosse vomitar. Olha, dá mais um pouquinho ali, ó. Nossa. Mais um pouquinho ali, ó. Meu senhor. Como você é sensível? Não, nossa, não é que eu sou sensível, olha o negócio aqui. Ele falou pra vomitar, achei que ele tava zoando. Então nunca compre meleca de zumbi pros seus filhos, isso. A não ser que eles não estejam se comportando. Verdade. Produção. Tô até com medo agora do negócio de jogar.
Isso aqui é uma mini gelatina Uevo. E fui eu que escolhi na loja. Tem uns negócios ali no meio, mas... Que negócio? É gelo? Não sei, não. Tem uns negócios... Boa! Quer ver? Boca vomitada. Tomara que seja bom. Ai, deixa eu escolher depois da primeira. Tá toda zoada. Ó, aperta tudo. Para, ele vai vomitar, Bruno. Come agora, Rafa. Eu não. É bom? Dá mais. Tá, é nem bom nem mais. Não tem gosto de nada. Gosto de nada. É, água. Come tudo. Água com cor. Já tá com o estômago vazio agora. Gente, é um negócio que não tem gosto de nada, né? É. Você gostou? Tá reprovado. Não, tá bom. Não, reprovei porque não tem gosto de reprovou, nada. Reprovou, reprovou. Vamos lá, produção. Agora, é um frutila morango. Tatua e vê uma tatuagem, dá pra gente fazer na sua testa. Calma, não, se controla. Não. Se controla aqueles, né? Na testa. Tá bom, pode ser, pode ser. Ó, esse aqui, ó. Tatu. A gente vai tatuar a pessoa que vomitou. O quê? Agora você vomite também. Ah, entendi. É assim, ó. Ih, não dá, querido. Nossa, é do mal esse negócio aí. Gente, depois ganhar mal o perito sem caixa. Deixa eu primeiro, você vai por último agora tá em bom, todas. Tá bom, vai. Você põe o perito na boca e aí você gira tipo um churrasco, sabe? Sangue de Jesus. Que goloso, né? Você gostou? É seu, meu filho. É seu, pode. Tem gosto de... Sabe aquelas balas baratas que é redonda assim, não tem um... Tem um furo no meio assim? Tá provável que tipo, é um mecanismo inovador, é diferente, né? Então tipo, é um negócio que ajuda as crianças com coordenação motora, ó. Próximo, produção. É o quê? Mais bala de abacaxi. É um Deep Loco Beans. Puxa, é durinho, olha. Ó, o pirulito que explode na boca. Ah, é. Beers. Beers, não é Beans. Beans ursinho, é... eu falei. Então, mas você falou beans. Beans é feijão, né? Realmente, o produto melhor... diz que é um ursinho. É um ursinho. Realmente é um ursinho. Parece aquele de fine, sabe? Nossa. Muito bom. Tá explodindo? Não é pra você falar. Não. Não consegui ainda. Conseguiu sim. O outro foi mais gostoso, eu achei. O do ursinho é bom, mas o do dedinho... Mas deve ser mais barato que o do primeiro. Tá aprovado. Aprovado. Vai lá, aprovou? Provou? Provou? Provou, né? Então vai, faz assim, peraí. Produção, próximo. Gente, esse aqui é muito legal. Chama chiclete fritas. É porque é fritas com chiclete. Chiclete fritas. É chiclete com design de fritas. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Design. Pra vocês. Design. Não sei falar. Design. Silvia Design. Ó, parece McDonald's. Ah, parece batata frita crua, sabe? Vem uma batata assim, ó. Ele vem na... Ai, gente. Vamos ver se é bom. Vamos, né? Fazer dois pra cada. Vai, não. Não, larga esses dois, vamos pegar um pra cada. Então. Um pra cada. Aí duro que é uma gordura, porra. Tem que ter dente. Pra dente é um top. Ruim pra porra. Ruim pra porra mesmo. Não vai vomitar, não. Só tira da boca. Reprovado. Nunca comprei chiclete frito. É. Não tem gosto de nada, só açúcar com. Duro pra porra. Nossa, horrível. Nossa. Produção. Pronto. Esse aqui é o chiclete basguei. É um arco-íris, eu já vou mostrar. É daquela mesma marca, então já podemos esperar que não deve ser tão bom. Não, porque eu falo mal da Candy Fan, mas ela cagou no chiclete fritas. Essa é bem arco-íris. De arco-íris, bem aí, chiclete. Chiclete da diversidade, vamos lá. Não falo. Não precisa nem falar nada. É a minha cara que eu tô gostando. Não. Não é chiclete isso. É bala. Bala de goma. Goma do inferno. Vamos lá, é horrível. Pra porra. É péssimo. É farofa estragada. É farofa. Ó, né? Oh, reprovado. Foi péssimo. Entra na marca aí e não tá com nada, não. Ali. Agora, tem um bônus. Graças a esse agora que vai chegar, a gente pensou em fazer esse vídeo, porque a gente queria muito provar e mostrar pra vocês o que a gente acha. Ó, muita gente já deve ter visto, que já deve ter nos supermercados, né? Esse moça churros. Eu ainda não tinha comido, eu amo churros. Eu também não. E aí várias pessoas mandaram pra mim, é bem diferente do que eu vi na casa. Várias pessoas mandaram pra mim. Nossa! Nossa, é um canudinho. Vou mostrar aqui, ó. Não, mostra aí, ó. Como é na caixa. Ó, como é na caixa. E como é? E realidade, expectativa. O negócio parece um churros walk dead. Certo, você ia passar um doce de leite, sei lá, fazer alguma coisa. Não, é. Vai, top. Não, mas é gostoso. Gostei bastante, ó. Gostou do seu toque de canela? Muito bom, muito bom, muito bom. Muito bom. Você é muito, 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 muito bom mesmo. Muito não, bom. Deixa eu ver. Nossa, gostei bastante. Vamos olhar aqui, ó. Deixa eu provar de novo. Deve com leite, deve ficar uma delícia. E aí, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto o Luquinhas gostou. Não comprei o doce daquela marca, que é muito ruim. Quem de fã, você está reprovado.
E é isso aí. Obrigado, beijo. Beijo, tchau. Dá tchau, Luquinhas. Tchau.